O obstetra acompanha o crescimento dos bebês um a um. Theo, Mateu, Luca, Henry, Maitê e Eloá. 6 corações batendo com 18 semanas de gestação. O pré-natal dela tem que ser diferente, né? Então a gente tenta fazer um segmento de acordo com o que vai se apresentando o quadro dela. Até agora, né? Graças a Deus, ela está muito bem. A gravidez está indo de forma saudável. Mesmo ainda faltando 2 meses para dar à luz, o quarto onde o casal vai ficar está arrumado. Uma equipe de profissionais também estará a postos. Para um parto tão inédito, o hospital montou um grupo de trabalho e reforçou os equipamentos da UTI neonatal para que os sextuplos possam ser atendidos. Doutora Júlia, uma verdadeira força-tarefa, não é? Sim, a nossa maior preocupação foi garantir todos os materiais, equipamentos e pessoas, principalmente, necessárias à vinda dessas 6 crianças ao mundo. Por exemplo, nós já temos hoje 6 incubadoras para essas crianças, bombas de infusão, ventiladores, tudo para garantir o suporte ventilatório, suporte hemodinâmico e nutricional dessas crianças. 6 pediatras, um para cada bebê, vão acompanhar. Além disso, estarão de prontidão oftalmologista, cardiologista pediátrico, neuropediatra e cirurgião pediátrico. Todo o preparo se explica pela raridade do evento. Segundo o IBGE, em 2021, dados mais recentes, 25 bebês nasceram em partos de trigêmeos ou mais no Espírito Santo. Totalmente inédito. O máximo que eu já tinha visto, presenciado, foram trigêmeos. Então é só o dobro. Os planos da Késia e do Magdiel eram ter apenas mais um filho. Mas o desejo sextuplicou. A minha reação é de ter chegado lá, em vez de ter 1, aí 6, esse foi um grande baque. Fiquei sem reação, fiquei desesperada, passa muita coisa na cabeça, né? Que eu tenho uma menina, é muito gasto. Eu confesso que no início eu pensei muito na saúde dela. Inclusive, quando ela saiu da ultrassom, ela chorou muito, porque a gente pensou muito em tudo, né? Passa um monte de coisa na cabeça, né? Agora, o casal tenta se habituar a outra realidade, a de influenciadores. Nas redes sociais, tem mais de 250 mil seguidores. Com a repercussão da história, as doações lotaram a casa. Essas daqui, por exemplo, né, que chegaram hoje, são todas roupinhas grandinhas, né? Que já, eles já vão usar depois quando eles estiverem bem grandinhos, né? Então, assim, pequenininho mesmo, não chegou nada ainda não, mas toda ajuda está sendo muito bem-vinda. Feliz mesmo está a Heloísa, que não vê a hora de brincar com os irmãozinhos. Eu pedi um irmãozinho, mas o papai adoeceu com meu 6. Theo, Mateu, Henry, Luca, Maitê e Eloá. A gente espera que eles cresçam com saúde, né? Que a gente consiga proporcionar o melhor para eles, né? E esse é o mais importante.